found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes. Acabei de chegar da escola, teve reunião com os pais da escola de Isabelle. Aí eu acabei de chegar. Ai, cansada. Lá deu suco, Isabelle tá dizendo, minha gente. Vem, vai, bora sentar aqui um pouquinho pra descansar. Pra almoçar. Vem cá, neném. Aí fui pra reunião, cheguei agora, vocês acreditam? Aí sentei aqui um pouquinho pra descansar. E a minha cara de cansada, minha gente, tô cansada. Mas é assim mesmo, né? Aí tô aqui sentadinha pra descansar um pouco. Aí eu vou almoçar e vamos lá comigo. Eu acabei de chegar da reunião e lá deu isso aqui, ó. 4 camisas, 2 com manga, deu 2 calção, ó. Prefeitura daqui, 2 calção. E deu 2 camisas também. Com de regata, né, no caso. No caso veio 2 de regata, 2 com manga e 2 calção, né? Foi isso aqui que veio. Bom dia, meus amores. Como é que vocês estão? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Espero que com vocês estejam tudo bem também, se Deus quiser. Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal, tá bom? Você que não é inscrito, peço para você se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo meu, tá bom? E a você que é inscrito, não esqueça de deixar aquele like que me ajuda muito na divulgação do vídeo, tá bom? Hoje por aqui é segunda-feira, dia 25, tá? 25 de março. E é isso, começando mais um vídeo pro nosso canal. E ontem eu saí, não deu pra me gravar. Fui pro chá de fralda da minha prima. E cheguei de noite, aí não deu pra gravar nada pra vocês, até porque lá tinha muita gente. Aí tem gente que não gosta, né? Aí por isso que eu não gravei nada pra vocês, tá bom? Mas espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje, tá certo? E esse é... You found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. You found the one, you should never give her up.
I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, breathe slow. If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, breathe slow. Bom dia, meus amores, como é que vocês estão? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Gente, ontem eu tava gravando conteúdo aqui pra vocês, vídeo. Na hora que eu tava lavando os pratos ali, vocês viram minha cara. Passei mal, minha gente. Eu acho que minha pressão subiu de um jeito que veio uma dor forte na minha cabeça. Eu tomei um comprimido e fui terminar de lavar os pratos, né? Lavei a geladeira e passei pros pratos. Só que quando eu passei pros pratos, minha dor de cabeça piorou. Aí terminei de lavar mesmo assim. Aí teve uma hora que eu não aguentei. Peguei o celular e encerrei o vídeo. Minha gente, eu fiquei aqui, eu passei mal. Suei frio, suei tanto, suei tanto. Aí mandei uma mensagem pro meu namorado perguntando se ele tava vindo. Ele disse que ele tava largando já. E liguei pra minha irmã pra não ficar só, né? Eu tava só com o bebê aqui. E eu com medo, minha gente, de desmaiar. Aquela sensação de desmaio. Aí me deu uma caganeira e fui pro banheiro. Aí fiquei. Daqui a pouco eu voltei pra cá pra sala de novo. Me deitei aqui na frente do ventilador. E não passou. Aí ele chegou. Me perguntou, tu quer ir pro médico?
Só que tinha que ir pegar as crianças na escola. Só que antes dele ir buscar, me deu aquela sensação de vômito. Aí eu corri pro banheiro. Vomitei, minha gente. Mas também depois que eu vomitei, melhorou um pouco a agonia que eu tava sentindo. E a cabeça ainda continuou doendo um pouco, né? Aí me deitei ali, eram as 5 horas da tarde. Me deitei ali, minha gente, eu vim me acordar quase 9 horas da noite. Apaguei de um jeito. Aí me levantei, dei café para as crianças, tudinho. Tomei um banho, tomei café. E me deitei, também dormi até agora de manhã, até as 6 horas, 5, quando era às 5h30, tá bom? Aí tô passando aqui para encerrar esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, já deixa aquele like que me ajuda muito na divulgação do vídeo, tá? E até a próxima.